O Plask inaugura sua nova loja na cidade de Rio Pomba. A mesma excelência em atendimento, com um corpo de profissionais altamente qualificados, agora vai ser oferecida para os usuários da cidade e da região. Doutor Renato Loures, o presidente da Santa Casa. Doutor, me conte um pouco sobre o projeto de expansão dos serviços do Plask na região. Exatamente. Ela presta serviço a toda essa população, buscando também toda a macro-região de Juiz de Fora, pegando cidades polos que estão nos entornos de Juiz de Fora. O Plask hoje tem 51 mil vidas e o atendimento da Santa Casa hoje é feito a uma operadora. E dizer para você que a Santa Casa tem um hospital em expansão e acredito que até 2023 seja um hospital referência no país, dos 10 melhores hospitais do país. E para chegar a esses 10 melhores hospitais do país, ela está expandindo nessa nossa região, da macro-região. Temos lojas já em Santos Dumont, em Lima Duarte, em São João de Pompeu e agora estamos chegando em Rio Pomba. Uma cidade extremamente importante para nós e para podermos atender toda essa região, essa macro-região de Juiz de Fora. A Moema foi a responsável pelo projeto aqui da nova unidade do Plask. Conta pra gente como que foi pensado. Então, a ideia da loja faz parte da ideia da expansão do Plask, né? Então, a gente vem fazendo várias lojas e a gente tem tentado manter o padrão dessas lojas em todos os projetos, assim. Então, a gente sempre usa essas paredes quadriculadas, a gente está usando agora mesas redondas para humanizar mais o atendimento, evitar um pouco o atendente de um lado e a pessoa que vem do outro, né? Tentando humanizar, acolher mais nesse sentido. A gente tem usado muito verde também. Claro, dependendo da característica de cada lugar, por exemplo, essa loja é mais linear, tem outras lojas, por exemplo, a da Brás tem um mezanino, tem outras lojas que tem outras configurações, mas sempre mantendo esse padrão para a pessoa chegar e se identificar realmente, isso aqui é o plano de saúde da Santa Casa. Doutor Gilberto Quiné, diretor técnico do Plask. Doutor, quais os serviços que vão ser oferecidos pela loja Rio Pomba aos usuários? Na verdade, o que nós estamos fazendo é trazer a Santa Casa de Juiz de Fora para Rio Pomba. Né? Nós estamos ofertando aqui à população de Rio Pomba acesso à Santa Casa. Né? E aqui o nosso escritório tem a parte administrativa, a parte de vendas e toda a parte de respaldo para os beneficiários para facilitar esse contato com a Santa Casa. E, ao mesmo tempo, nós também credenciamos os médicos, as clínicas, os laboratórios e também o Hospital de Rio Pomba. Então, a população vai poder contar tanto com a rede de saúde que tem em Rio Pomba, como também em Juiz de Fora. José Ventura, ele é o provedor da Irmandade. Qual que é a importância dessa expansão para a Santa Casa? O Plask é, sem dúvida nenhuma, o melhor plano de saúde desde Juiz de Fora. E hoje a saúde suplementar é uma necessidade para as pessoas que têm condições de pagar um plano. Rio Pomba está se tornando um polo muito importante. E aqui já existe um corpo clínico bom. Então, o que é que fez a Santa Casa e o Plask? Está instalando hoje aqui um plano de um ponto de atendimento, uma loja de atendimento para que os usuários do Plask dessa região tenham mais conforto e mais comodidade. É uma expansão do Plask, é uma expansão da Santa Casa no sentido de prestar o melhor serviço de saúde à população
que nos procuram os usuários do Plask. O Plask Rio Pomba está localizado na Avenida Raul Soares, número 32, loja 1, Centro.